Há muito tempo, vindo das trevas, a união do mal ali formou. Com forças obscuras e magias de rituais, livros negros foram escritos fixando o mal a espalhar. Com uma triste escolha de posição, o mal expandiu-se. A cada espaço escolhido por uma escolha, galhos negros em um lugar de arrepiar, só os escolhidos conseguiam aproximar nas madrugadas obscuras, nos momentos negros do habitar. Pois esta noite, com um cigarro a me acompanhar, a fumaça solta o ar, configura o medo à visão das trevas, dos próprios olhos a cada passo ali dado. A sensação do local, negro, trago agora para vocês e ficará na memória para a eternidade. Évora, Círculo de Fogo. Pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês. Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vídeo pancada, hein? Tamo junto, agora e sempre. Espero que vocês curtam mesmo. Fortaleçam lá, tá? No chat. Compartilhe o vídeo. Ajude deixando o like. Obrigado a todos aí. Espero que vocês curtam o vídeo mesmo, porque o local é pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Passando aqui, pessoal. E a gente se vê ali do outro lado. Porque aqui o local é pancada. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Você é louco. Aqui é um cigarro atrás do outro. Opa. Cara, a lanterna de peito já era, pessoal. Acho que desligou aqui. Já era. Vou estar usando uma outra lanterna aqui, certo?
tá fazendo um corte aqui, pessoal, pra pegar outra lanterna que tá aqui na minha parte de trás aqui, certo? Tá aí, pessoal, tô usando uma outra lanterna, certo? De peito. Tenho que tá com a mão nela aqui, ó, certo? Ó, tá? Tentar fechar mais o foco aqui, ó, pra que fique melhor aqui pra gente. Foco muito aberto não vai adiantar. Você pode ver que tem duas lanternas, tá? Uma de testa, ó, essa aqui e essa aqui, ó. Uma clareia mais que a outra devido à quantidade de bateria também, certo? Estou me aproximando aqui, pessoal, tá? Fechar o foco lá embaixo. Opa, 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 opa. Passando aqui, pessoal, tá? Vou tá passando aqui, deixa eu apagar essa lanterna aqui, ó. Vou tá passando aqui, certo? Nossa, tá roscando inteiro aqui, ó. Cara, não é fácil. Está acendendo de novo aqui, certo? Opa, escuta, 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 escuta. Cara, que é isso? Escuta, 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 escuta. Bem aqui perto, pessoal. Tá bem aqui perto. Escuta, escuta, escuta. Cara do céu, você é louco. Tá bem aqui ao lado, pessoal. Só que eu não tô conseguindo ver. Escuta. Mata aqui ao lado, certo, pessoal? Tá? Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Tá aqui ao nosso lado, pessoal. Melhor lá.
cara do céu, caiu a cinza do cigarro aqui, pessoal. Você é louco, eu tive que tirar correndo aqui, ó. Tá? Isso que dá, ó. Caiu a cinza do cigarro aqui, pessoal. Que droga. Isso aí, vou estar me aproximando agora aqui do local. Cara, o que eu escutei ao lado aqui? Cara, a cinza caiu bem na hora que eu tava dando um zoom aqui, pessoal. Você é louco. Ai, minha nossa. Quando vocês veem uma sombra passando assim, é minha mão, tá, pessoal? Aí, vou estar me aproximando aqui. O local é pancada, pessoal. Cara, as coisas que eu já consegui aqui, vocês não têm noção, tá? As filmagens que eu consegui aqui, as manifestações, você não tem noção das coisas. Vocês não têm noção das coisas aqui. Só quem já assistiu mesmo aqui que sabe. Ficar esperto aqui também no chão, pessoal, com o animal peçonhento, tá? Porque não é fácil, tá? Cara, você é louco. Peço licença aqui do local, certo? Cara, que sentimento horrível, pessoal. Vocês não têm noção do sentimento aqui do lugar. Aqui é um poço, tá? Opa, escuta, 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 escuta. Dando a volta aqui, certo?
pegar essa outra lanterna aqui, pessoal, porque é ruim passar com ela acesa aqui virada pro lado de fora. E assim que eu desligo ela, eu consigo enfiar ela pro lado do peito, tá? Vou estar passando aqui pela parte de baixo aqui, certo? Pessoal, meu estômago começou a doer muito. Vocês não têm noção da dor no meu estômago nesse momento. Escutei. Impressionante, uma cruz pro lado de fora pregada dessa forma na porta, pessoal. Eu lembro aqui, pessoal, de uma vez que eu cheguei aqui e o barulho do que tinha aqui nesse local era impressionante. E ao entrar aqui, eu achei que eu estava me confrontando com o próprio demônio aqui no local. Bom, vou estar passando novamente aqui, pessoal, tá? Novamente vou apagar aqui a lanterna. Formiga dessa aqui, mal filmado numa formiga dessa, cara, não é legal, certo? Me limpando aqui, ó. Cara, não é fácil. Opa, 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 cara, que sensação horrível. Você é louco, vou estar acendendo um cigarro aqui, pessoal. Cara do céu, o que que é isso, cara? Cara do céu, cê é louco.
cara. Impressionante. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Cara, eu vou afastar pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso. Vou estar desligando essa lanterna aqui, pessoal. Pra facilitar a minha entrada por aqui. Certo? Eu vou estar posicionando aqui. Cara, escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Cara, se vocês conseguissem entender mentalmente o que eu escuto aqui, pessoal. Escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso. Cara, se a câmera captou tudo aqui. Eu vou estar entrando aqui, pessoal. Tá? Tem que colocar essa câmera em algum lugar aqui, porque eu vou pôr o pé bem aqui, ó. Peço licença aqui do local, certo? Mais uma vez. Opa, cara, eu vi alguma coisa passando ali, pessoal. Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta isso, escuta isso, escuta isso. Cara, eu acho que a lanterna desligou aqui, aí, ó. Deixa eu estar arrumando aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Escuta, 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 escuta. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Cara, tá enrugando o couro aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Escuta isso, escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Ai. Cara, as coisas aqui são impressionantes, pessoal. Opa, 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 opa. Esquentou aqui, pessoal. Thank you.
impressionante isso aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso. Você é louco. É impressionante. Opa, opa, escuta. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós, cara, vocês não têm noção a dor que eu tô sentindo no corpo inteiro, pessoal. Opa, escuta. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento, que eu sei. Pessoal, dá pra sentir a presença do que tem aqui, mas muito próximo a mim, pessoal. Muito próximo ao meu redor. Cara, e olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. O couro tá enrugado, pessoal. Opa. Opa. Ai, minha nossa. Minha nossa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Cara do céu, olha. Vocês têm noção disso? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Com a minha lanterna apagando, cara. Cara, eu tô no escuro aqui, pessoal. Cara, eu tenho que tá mexendo aqui, pessoal. Olha isso. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso, cara. É isso aí, pessoal. Tá feito. Cara, a lanterna caiu aqui pra dentro. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Satanismo e bruxaria, perfurando um passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando escuridão, manhã de vigia. Passe a passe, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando, vira machaço, nem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um voz, passagem, voz eterna, propôs iniciando missões, agendará. Satanismo e bruxaria, empunhando um passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se neste lugar. A coragem ultrapassando o surdial, unha de vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando vida baixa, sem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um voz, passagem, vozes eternas, então foi silencia, exceções agendará. Memória sobrenatural.